tive o maior prazer em ver o mundo gráfico de Guild, extremamente esquisito e que reflete o exótico de uma maneira rara e única. O senhor é um sutil instrumento artístico do eterno e do infinito. Primeira exposição, os críticos, bizonhos e rancorosos, balançavam a cabeça. Acredito em meus sonhos.
As luzes se apagam. Agitam-se os monstros. Balada da morte.
ruptura com a Europa deixou-me em pleno abandono. Todo artista realmente criador inova. O preço da autenticidade é o marginalismo e a miséria. Acredito em meus sonhos. Como era atormentada minha alma. Um pandemônio de paixões. Lá se foi com aquele seu riso estranho e aquele seu andar de doido lúcido. Minha doce Beatriz Reinal. Foi sua única e tirânica paixão. Um ser de exceção, que à glória de ter criado, prefere o castigo de continuar criando. Usei a cor com um sentido diferente, meio simbólico, meio fantástico. Toda uma época de horror, uma época de profunda angústia e desordem de todo tipo, ia encontrar, no entanto, a sua manifestação mais forte, artística, literária e filosófica, no movimento norte europeu, austríaco, alemão e holandês do expressionismo. E isso acontece magistralmente na Alemanha de 20, quando se roda o gabinete do Dr. Caligari. Foi em 1919 que o Roberto Vienne rodou esse filme admirável. O gabinete do Dr. Caligari, que maravilha! Ele dividiu todas as águas cinematográficas. Antes, era Griffith. Caligari tinha todos os seus decores pintados. Eram telões enormes e tomavam conta das paredes do estúdio. Era todo um filme de estúdio, um filme real, artificial. Que maravilha, foi o auge do artificialismo. Tudo era artificial. Deve ter assustado muito. Hoje ainda assusta, gente. Imagina na época. Era um filme de Roberto Vienne. E ele influenciou muito Marcel Herbier também, da vanguarda francesa. Eu acho que mais tarde, no ano passado, em Marienbad. Que tem bastante de Caligari. E se tem Caligari, tem também Max Ophüls, que é austríaco. Que é austríaco igual a Pokorska. Cidadão Kane e Fritz Lang também, é preciso ser lembrado. Ronaldo, meu querido, queria perguntar a você aqui, genial também, que nós não podemos esquecer de maneira nenhuma aqui no Brasil, O Limite do Mário Peixoto. E é um filme elogiado por Eisenstein. As luzes se apagam,
Agitam-se os monstros. Balada da morte. Um cinema altamente expressivo, profundo e psicológico. Um cinema que não via, ele tinha visões. Da manhã, e quando vem rompendo a aurora, os anjos cantam no céu e as pastorinhas vão embora às 4 horas da manhã. Quando vem rompendo a aurora, os anjos cantam no céu.